E fala galera, aqui quem fala é Eric Gamer, sejam bem-vindos a mais um vídeo. Hoje estamos jogando Cat Bird, um jogo que eu achei aí na Play Store. É totalmente gratuito, de graça, beleza? Vamos lá então. O gatinho ali no planeta de gato, com carinho de gato, no espaço, dormindo. Meu Deus! Que dele foi um meteoro? Jogou ele pra fora do planeta. Meu Deus! Que loucura! Não que vai cair. Que? Eu, hein? Que loucura! Vamos lá então. Aqui aparentemente é o tutorial para poder saber como joga. Vamos lá então. Oxi! É um gato com asa? Eu, hein? É um gato alienígena, isso sim. Aqui a gente pula. Ah, a gente já aprendeu isso. Gente, esse jogo eu acho que é muito bom, beleza? Vou passar até o segundo ou o primeiro boss. Depende do tempo que eu vou levar para passar as fases. Beleza? Vamos aqui então passar as fases, é tudo portal. Vamos para outra fase. Gente, essa caixa eu não sei o que é pra fazer, mas vamos lá, né? Ah, daqui é pra voltar, ó. Loucura. Olha, eu acho que essa caixa é pra vir pra cá. Eu já joguei esse jogo, eu gostei, então decidi mostrar aqui pra vocês. Beleza? Então vamos lá. Gente, eu só joguei um pouco só pra saber mais ou menos como que é. Então eu não sei totalmente todas as fases, tá? Só sei algumas. Vamos lá então. Ui, não é bom arriscar cair não. Tá, vamos lá. Será que tem que apertar os dois botões? Isso. Passamos de fase de novo. Vamos lá. Up, down. Ui! Quase. Eu só quase morri agora, hein? Eu só veio por pouco. Dá pra cortar aqui, ó. Que roubado! Eu cortei o desafio. Muito roubado. Nossa, eu peguei no espinho. Não! Demorei muito pra passar. Vamos então, vamos lá. Vai. Não! Morri de novo. É, eu vou ter que morrer aqui de novo. Pulei errado, raiva. Eric. Passa. Passei essa parte, só não posso morrer agora. Se eu morrer agora, eu vou ter que começar desde o começo. E eu não quero isso. Tá. Ah, não! O que eu fiz? Eu praticamente me matei agora. Que raiva. Vamos lá, então. Pula. Vamos lá, gatinho. Gatinho espacial. Passa aqui. Pega a chave. Pega esse acesso aí. Pula aqui. Pega esse negócio. Uou! Ai. Vai, vamos passar. Olha, quase que eu morri agora, hein? Passamos mais uma fase. Vamos lá, continuar aqui. Quanto é essa nisso? Meu Deus!
Esse negócio quebra. Jogar tudo, ó. Não, eu relei no spin. Eu não vi o spin. Que raiva. Que susto. Vamos lá quebrar o resto. Acho que aqui eu vou ter que escolher um dos dois lados. Vamos lá. Uou, meu Deus. Se não voasse agora, eu tinha caído no chão. Não. Que negócio branco parece leite. Não, eu não pulei. Uou. Aí, passei. Ai, ai. Que dor. Bateu na minha cabeça. Vamos lá. Passo pra cá, pulo pra cá, pra cá. E daqui aparentemente é checkpoint. Vamos passar mais algumas vezes. Vai pra cá, pra cá. Gente, eu vou tentar pegar esse negócio. Não! Eu quase consegui. Só acho que eu peguei checkpoint. Não, não! Eu não pulei! Que raiva! Meu Deus. Agora só falta não demorar mó tempão pra passar essa fase. Vai, pula aqui, pula pra cá, tira pra cá. Isso, passamos. Ai, eu vou ter que passar esse negócio tudo de novo. Não, que ótimo. Mas vamos lá. Vamos passar esse negócio de novo. Aê. Passamos mais uma fase. Vamos lá. Eu vou passar. Nossa, esse negócio cai. Deu muito ruim. Se eu usar esse negócio de mapa aqui, porque ali tem meio que umas plantinhas. E aqui eu não vou riscar. Eita. Vamos lá, pula pra cá, passou, pula. Nossa. Agora o único jeito de me passar esse negócio é assim. Eu tive que matar. Vou tentar pegar o negócio. Tinha alguma coisa lá em cima. E eu quero saber o que é. Eu quero saber. Será que é alguma coroa? Acho que é uma coroa, hein? Ou uma pegatinha. Tá me distraindo. Vocês acham que é aí? Vamos lá. Pula aqui. Aqui. Era uma coroa, isso mesmo. E finalizamos mais uma fase. Yes! O que tinha? Ah, nada. Ai. Vocês viram que a casca parece uma tartaruga meio amarela com espinhos? Que estranho. Esse negócio parece uma bomba. Vai. Isso. Consegui. Por aqui. Oxi, é um papagaio? Oh, legal, velho. Aqui, ó. Aqui, ó. Aqui. Ui. Barará. Ui. Barará. Ui. Barará. Ui. Tchau. Vamos lá, passamos mais uma fase. Vamos lá. Eu acho que essa fase é mais difícil. Só acho. Os espinhos caem em todos os lugares. É isso. Não, eu tenho que passar por ali. Isso vai dar muito ruim.
certeza se eu liberar lá primeiro. Será que vai liberar o de baixo ou de cima? Ah, tem ordem. Nossa, tem que ter ordem. Agora ele vai de cima. Não! Não, que raiva! Não! Meu Deus. Não! Não! Pelo amor de Deus, eu vou ficar morrendo nesse negócio. Essa fase. Agora chega, vou passar. Agora eu passo. Agora eu passo. Agora eu passo. Passamos! Aleluia! Ui, ui, não, não, não. Não. Passou aqui. Meu bichinho. Passou aqui. Meu Deus. Pula arriscado. Vai, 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 vai. Passamos mais uma fase. Essa daqui foi mais tranquila do que a anterior. Não. Vou passar esse negócio. Vai. Nossa. Acho que eu peguei o jeito, hein? Eu peguei o jeito, hein? Agora esse jogo não me segura. Será que esse negócio tem que apertar o botão também? Vamos lá. Acho que é, hein? Vamos lá. É. Será que é o final? Tem mais um desafio. Eu vou resolver de novo. Ui. Não! Esse negócio pula. Bicho é esse? Não vou nem arriscar ir ali pegar aquela coroa. Vai que eu perco. Vou ter que passar tudo de novo. Eu não quero isso não. Dificuldade que eu tive pra passar essa fase. Não quero passar aqui de novo não. Tá doido? É um boss. Meu Deus. Isso, passamos. Passamos o boss. Primeiro boss aí do jogo aí. Será que tem mais boss? Vamos lá ver o que vai acontecer. Ele caiu no buraco. De cara no chão. Hã? Onde eu estou? Eu tenho dúvida. Agora começou a empurrar ele. Será que a gente zerou o jogo? Não! Ele saiu do planeta. Foi pra galáxia agora. Acho que ele vai parar. Ou será que ele vai... Ele foi num planeta de gato com floresta? Que é esse? Olha. O que é? Bonitinho. Vamos lá, passou aqui. Sabemos que aquele bichinho ali pula. Pronto pra pular em cima da minha cabeça. Se bobear, nós passamos primeiro essa fase, hein? Vamos lá. É. Até que foi fácil. Foi fácil. Foi fácil, foi fácil. Ai, que complica. Tem um monte de negócio atirando na minha cabeça. Vamos. Voou. Vamos passar isso daqui de primeiro, hein? Primeirinho? Vamos passar de primeiro. Olha, o bichinho tá até tremendo. Ui! Meu Deus. Agora foi um quase. Um quase mesmo. Quase que a gente perde agora. Ó, por enquanto, daqui eu
Tem que apertar o botão. Vamos. Meu Deus. Nossa, que fácil e difícil. Ah, ainda foi fácil. Essa aí foi, acho que foi a mais fácil de todas até agora. Acho que essa daqui tá um pouquinho mais difícil. Ultrasforça. Foi como botou? Não! Ah, é aquele bicho lá que a gente viu nas primeiras fases. Aquele bicho amarelo, cheio de espinho lá. Como que esse bicho foi parar aqui? Hein? Que loucura! Mas vamos lá. Não tô com um bom pressentimento dessa fase. Eu tô vendo que eu vou perder algumas vezes. Vai. Abriu lá. Pulou aqui. Foi pra lá, pulou aqui. Nossa, mas já? Foi fácil. Tirando a parte dos tiros que... Ave Maria. E agora já vamos. Vamos lá. Pula aqui. Pula aqui. Vai. Vamos passar. De primeiro, vamos. Passamos. De primeira. Aí sim. Vamos lá. Eu tenho que jogar essa caixa. Tá, gente. Um amigo baixou esse jogo também e falou que era muito difícil essa fase. Que ele não conseguiu passar. Vamos lá então. Meu Deus. Foi fácil. Tirar na parte que se eu chegasse antes da caixa eu ia perder. E um mapinha de parkour aqui, vamos. Não, eu relei no espinho sem querer. Ó. Não, eu errei de novo. Vamos aqui, pula aqui. Olha. Não, só fosse um pouquinho mais pra frente do passado. Vamos. Não! Eu escorreguei um pouquinho. Foi o suficiente pra me fazer perder a fase. Não, você esmagado. Meu Deus! O que foi aquilo? Foi sorte. Não, foi muita sorte. Nunca foi sorte, sempre foi Deus. Vamos. Passar aqui. Vai. Tá. Tem que apertar mais algum botão. Se ele estiver no meio desse tiro, deu ruim. Muito ruim mesmo. Ah, não. Na parte que eu quase levei um monte de tiro. Não. Não vale isso, não. Ah, não. No final, cara. Quase no final. Qual é, jogo? Tá de sacanagem, né? Ui, não! Ali eu ia perder do mesmo jeito. Mesmo que eu tentasse, não ia conseguir. Mesmo que eu na verdade, acho que não conseguiu, eu acho. Deixei nos comentários. Vai. Não! De novo não. Ah, não, cara. Que raiva. Ai. Como assim que isso aconteceu? Vamos, pula aqui. Aqui. Empurra a caixa no botão. Tem aquela jogada incrível. Passou. Voou, que eu tô com medo ali. Apertou o botão. É isso. Passamos. E essa fase aqui? Ah, não. Cheio de bombinha. Sei lá que troço é esse. Vamos lá. Será que dá tempo de chegar no segundo boss? Vamos lá.
Passou aqui, pulou aqui, pulou ali, parou aqui, apertou aqui, passou aqui, pulou, apertou. Vamos passar esse bichinho aí. Corre do tiro antes que ele nos acerte. Não! Meu Deus! Aquele final é muito difícil. Aquela parte deve ser muito difícil. Olha! Não. Não é possível. Lembrando, quem quiser baixar esse jogo aqui, vai lá na Play Store e pesquise Cat Build e vai aparecer ele lá, tá? É totalmente gratuito, grátis, beleza? Eu vou deixar aí o nome na descrição, beleza? Então vamos lá. Vai, onde que esse nosso suba? Será que eu tenho que pôr essa caixa? Acho que sim. Vai dar alguma coisa lá embaixo, vamos lá. Passou, pulou, saiu. Vou pular lá embaixo pra ver. Meu Deus do céu. Deu muito ruim. Como que eu vou passar esse negócio? Passou. Não dá pra tempo. Acho que não vai dar tempo. Vamos lá. Meu Deus, não agora a caixa. Vamos. Quer ver como eu vou... Nossa! Meu Deus! Que susto. Pensei que agora eu ia perder, hein? Ah, caiu uma caixa aqui. Não. Qual é? Nada. Tô de sacanagem, né? Sério que eu consegui errar o pulo? Que raiva, cara. Eu podia ter aproveitado e colocar a caixa, né? Mas os som ficar absurdo mesmo, hein? Ui! Não! Que raiva! Gente, eu vou passar, acho que só essa fase. Senão o vídeo fica muito longo, beleza? Gente, aqui tá chovendo. Aí onde vocês moram também tá chovendo? E deixe a cidade que você mora. Deixa aí nos comentários, beleza? Gente, vamos lá, meu Deus, vamos lá. Colocou aqui, passou aqui, pulou aqui, voou, pum. Ficou aqui, derrubar a caixa. Vamos pegar o negocinho. Eu esqueci o nome, a coroa do Rei Davi. Vem, antes da bola de fogo chegue em nós. Ui, desviamos muito, pulou pra cá, para lá, pá. Então, gente, foi muito difícil. Vou até voltar aqui pro número principal. A gente passou 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12 fases. Então, gente, esse foi o vídeo. Deixa o like, se inscreve no canal e ativa o sininho. E falou!